Lambança de foliões nas ruas da capital mineira torna o trabalho de limpeza da cidade um pouco mais difícil, cansativo e, lógico, caro, né? Os garis, Eduardo, reclamam que, mesmo com um grande número de lixeiras em toda a cidade, é uma organização que foi feita, muita gente tem jogado tudo no chão. Copo, vidro, lata e qualquer coisa que estiver na mão. Teve um gari que conversou com o Fabiano Frade, falou que tinha até fralda suja de cocô. É. Eu quero me dirigir agora àqueles que, ouvindo a gente nesses dias de carnaval, elogiar o carnaval, fizeram um contraponto. Uhum. Eu quero dizer para o senhor e para a senhora que escuta aí, Tatiana, o seguinte: se o senhor e a senhora, por razões religiosas, pessoais, kármicas, não gostam do carnaval, eu respeito. Agora, a senhora vai me permitir de usar esse microfone poderoso para dizer que foi algo acima da média para os padrões de ódio que esse país vive. Pelo menos no caso de Belo Horizonte, que eu vi mais de perto, nós tivemos momentos de cartaz que nós estávamos precisando há muito tempo. E só me resta, Júnior, dizer parabéns com P maiúsculo, para cada um dos policiais militares que trabalharam, para cada um dos policiais bombeiros que trabalharam, para cada um dos integrantes do Poder Público Municipal, começando pelo Fuad e chegando ao mais humilde gari que estava nessa cidade. Eu vi o tenente falando hoje aqui, João, que a morte que se deu no final de ontem, que as pessoas, a rádio não fala das mortes. Gente, é só prestar atenção no noticiário do Oswaldo, da Amanda e do Renato Cis Neto. A criminalidade de sexta-feira até ontem, ou até hoje, foi muito menor do que a corriqueira. E o único assassinato que a gente que destacou no carnaval, João, foi um morador em situação de rua. Ah, mas o cara estava destruindo a banca na Savassi. O tenente disse que hoje o maluco subiu na banca, começou a jogar pedra nos outros, destruindo a banca, pegaram o cara. Nota mil para o prefeito e para os prefeitos de outras cidades que brilharam. Nota mil para o governador, porque ele que comanda as forças de segurança, né? Nota mil para essa Bela Otu que trabalhou. Para todo mundo que trabalhou. Agora, tem sujeira na porta da sua casa? Teve gente fazendo xixi? É porque isso é dos humanos, nós somos mal educados por natureza. Nós confundimos alegria com libertinagem. Por isso que a gente faz sexo encostado no carro, na porta das pessoas. Mas dentro do possível, Júnior, você que esteve no Barreiro, eu que estive na Afonso Pena, quem esteve em Venda Nova, quem esteve no Guarani, quem esteve na Cidade Nova, foi um show de bola. E nunca, nunca na história dessa cidade as ruas estiveram tão limpas como depois da passagem dos blocos. É, o bloco do gari, dos garis, funcionou bem, né? Ô Ricardo, durante muitos anos cobrindo carnaval, algumas reclamações chegavam até a gente. O assédio, que graças a Deus e a Polícia Militar disse, e a sensação que a gente tem conversando com as mulheres, é que esse assédio diminuiu. Os banheiros químicos, esses banheiros sempre foram um problema, mas esse ano parece que chegou próximo de solucionar algumas reclamações, mas parece que melhorou bastante. Os crimes, que também eram furto, roubo, enfim, aquela história toda, também diminuiu um pouquinho. Agora, ficou a falta de educação do folião. Ô, Júnior, se o Carnaval de Belo Horizonte fosse uma escola de samba, né? E a gente visse os jurados dando nota, eu daria quase que uma nota 10. Porque foi muito, muito legal. E é impossível a gente não ter falhas, é impossível a gente não ter problemas com milhões de pessoas nas ruas. Não dá para controlar, não dá para poder pedir para que toda a população seja educada, para que toda a população seja higiênica. Isso acaba acontecendo mesmo. Mas o poder público, de modo geral, o Eduardo já enalteceu aqui todos os órgãos, estão todos, sim, de parabéns. A prefeitura, sem dinheiro, né, conseguiu fazer um carnaval espetacular, ela não teve patrocínio e ainda assim conseguiu organizar tudo muito bem organizado. Essa questão que você levantou, a gente debateu isso ontem aqui no Chamada Geral, é muito bom saber que as pessoas estão mais respeitosas umas com as outras, que as pessoas estão, os homens estão assediando menos as mulheres, que está havendo mais tolerância com a diversidade sexual na cidade. E é assim que tem que ser. Eu costumo dizer o seguinte, a propaganda, isso é um ditado antigo, a propaganda é a alma do negócio. Quanto mais o Brasil e o mundo souber que a gente faz o melhor carnaval que existe, mais turistas a gente vai atrair. E quanto mais turistas a gente vai atrair, e não é só no carnaval não, gente, porque o pessoal vem para Belo Horizonte, conhece, volta no 7 de setembro, volta no primeiro feriado que tiver, volta no final do ano, isso movimenta a cidade, isso traz divisas para a cidade. Está todo mundo de parabéns, e mais parabéns ainda aos garis, que fazem um trabalho impecável e muito valoroso.
Ô, Mauro Camargo, os problemas acontecem, né? E a gente tem que avaliar depois a resposta do poder público, enfim, dos órgãos que estão organizando, para resolver aquele problema. E parece que, pelo menos, quase unanimidade, que a resposta foi dada de forma satisfatória. Impressionante. São milhões, Júnior, de pessoas curtindo a folia, milhões de pessoas. São dezenas de milhares trabalhando, ganhando dinheiro, como bem mostrou Itatiaia na cobertura desses dias, seja no sucesso de venda de drink em saquinho, vendendo cerveja, com fantasias, vendendo, até absorvente tinha gente vendendo nas ruas de Belo Horizonte. Então, a criatividade é empreendedora e o carnaval permitindo isso. Mas tem milhares de pessoas por trás deste evento e que façam que a história aconteça tal como foi. E essas milhares de pessoas, o servidor público, por exemplo, o policial militar, que o Eduardo bem lembrou, o gari, que o Cashman lembrou, eles não têm um real a mais pelo salário. Trabalham pelo seu dia a dia. Até fazem algumas horas extras para poder manter a cidade como ficou depois da folia. E parafraseando então Bertolt Brecht, que diz que há homens que são imprescindíveis para que o carnaval funcione bem, para que eu, para que cada um de nós ouvintes podemos curtir a cidade, tem que ter pessoas imprescindíveis. E no caso do Carnaval de Belo Horizonte, são esses servidores, seja da prefeitura, seja do estado. E também tem que parabenizar, sim, os gestores deles. Parabéns ao comando da PM, parabéns ao governador, parabéns ao comandante da Belotur, parabéns ao FUAD. Para que Belo Horizonte possa usar a sua vocação de ser uma cidade de serviços e uma cidade de turismo, é fundamental que esse sucesso seja propagado por todos nós. Parabéns, Belo Horizonte, e parabéns você, Fulião, que fez a alegria dessa cidade nesses 4 dias de folia. Ponto final.